O sonho do seu Basílio, do seu Ferdinando Bambose, completa 100 anos. E nós estamos aqui na Bambose, onde vai acontecer agora uma missa em homenagem aos 100 anos com o padre Marcos Peão. Depois, o descerramento de uma placa comemorativa, que você vai acompanhar tudo aqui com a gente na TV Processo. E a apresentação de um vídeo e um café da manhã para os funcionários, diretores e autoridades da nossa cidade, que vem aqui participar de mais essa homenagem aos 100 anos da Bambose. Orgulhosamente brasileira. Em todas as citações, a Bambose foi colocada como uma empresa em que é agradável trabalhar. Na homilia da missa de hoje, o padre Marcos Peão ressaltou como é agradável ver tantos funcionários com mais de 20 anos na empresa e como a religiosidade é tão importante nesse cenário. Padre Marcos, extremamente importante numa celebração de 100 anos que se coroe essa celebração com uma missa, né? Isso é extremamente importante. É, ainda mais pela tradição de fé, tradição religiosa da família Bambose. Esses 100 anos não podia ficar sem um ato religioso dentro dessas celebrações dos 100 anos. Eu tenho já para seis anos e meio que estou em Matão, acompanhado de perto, tenho vindo anualmente aqui na empresa fazer um momento de oração com os funcionários, e essa missa foi toda especial, a missa dos 100 anos da nossa Bambose. Logo após a missa, houve um ato cívico em que foram hasteadas as bandeiras do Brasil, do Estado de São Paulo, de Matão e da Bambose. Após a execução do hino nacional, discursaram algumas das autoridades presentes e o diretor Bruno Bambose Filho, representando o conselho da empresa e a família Bambose. O presidente da Associação Comercial e Industrial de Matão, Francisco Ricardo de Toledo, entregou uma placa que homenageia a empresa, citando uma breve história do crescimento da Bambose. Bruninho, realmente, para fazer 100 anos não há mínima possibilidade de se fazer sozinho, né? A gente tem que galgar um grande caminho com grandes parcerias, como você falou há pouco, né? É, exatamente. Se não tiver parceria, 100 anos, você não completa 2 anos. Eu acho que 100 anos, gente, 100 anos não é fácil, é uma história. E essa história só consegue com parceria, não tem outra parceria com a prefeitura, com o governo, com os funcionários. Isso é a parceria real, entende? Eu gostaria até que essa parceria proliferasse de outras formas. A gente tem meios que essa parceria se estenda. No fim, tem mais 100 anos pela frente para a gente fazer isso aí, né? Mudar o sistema de gestão, de trabalho e tudo mais. E nós vamos conseguir. A gente vai conseguir. Aposto que vamos conseguir. Houve também o descerramento de uma placa que cita uma mensagem de gratidão da Bambose a todos os seus colaboradores. Não se faz 100 anos sem pessoas. A confraternização terminou com a reexibição do vídeo de 100 anos da empresa, regado a um belo café da manhã, servido para os funcionários, diretores, conselheiros, familiares e imprensa. Como decoração, havia vários banners com fotos dos mais antigos funcionários da Bambose. Pessoas com 10, 20, 25, 35, 43 e até 57 anos fazendo parte do quadro de funcionários da empresa. Parafraseando o slogan de 100 anos da Bambose, orgulhosamente brasileira, acrescentamos, orgulhosamente levando o nome de Matão para o mundo. É a TV Processo, mostrando para você tudo o que acontece na cidade.